A presença de museus e casas de cultura é uma das características mais interessantes de São Luís. Por ser uma cidade histórica, é nesses espaços que ficam guardadas as memórias de um lugar construído a muitas mãos e com várias influências. Em 2024, mais uma vez, a Primavera dos Museus deve movimentar a cidade e gerar debates importantes. O tema deste ano é Museus, Acessibilidade e Inclusão. A cultura é sempre de todas as pessoas, para todas as pessoas, e se a gente já começa de uma forma que exclui o segmento de pessoas com deficiência, a gente já está violando o direito de acesso à cultura de um segmento considerável da sociedade. E, por fim, a gente vai trazer experiências de é, outras cidades, outros estados que já têm experiência com museus acessíveis, para que a gente possa mostrar que é possível, que é viável, que a gente tem várias formas de garantir essa acessibilidade, mesmo quando a gente acha que é algo impossível. Né? A Primavera dos Museus envolve mais de 900 instituições que proporcionam uma ampla gama de experiências culturais e educativas. O Maranhão vai contar com uma programação diversificada. O museu ele tem que deixar de ser esse lugar elitista tradicional e começar a convidar o público e mostrar sua dinamicidade, mostrar que aqui é um lugar também de educação, né? onde tem trocas, onde tem conversas e daqui saem muitos projetos. Mesas redondas, oficinas e palestras devem reunir os amantes da arte, da cultura e, principalmente, pessoas envolvidas em tornar cada vez mais plural e democrático o acesso a esses espaços. Quando a gente fala desses museus, a gente também pensa no acesso, na democratização. E será que esses museus estão acessíveis? Quais são esses desafios, essas perspectivas para que de fato a acessibilidade ela possa acontecer? Então a gente nessa roda de conversa vai falar sobre isso e vai trazer algumas propostas também para que os museus possam é, ser acessíveis. Em São Luís, o evento deve acontecer até o próximo dia 29 de setembro. A programação é promovida todos os anos pelo Instituto Brasileiro de Museus. Vale a pena participar!